Oi, gente, tudo bem? Hoje vamos fazer uma salada de maionese low carb para a gente comer com churrasco. Eu acho que realmente faltava essa receita no canal. Antes, eu quero lembrar que nós temos um grupo de apoio no Facebook que vem fazer parte junto com a gente para saber como fazer a dieta low carb, receber dicas e receitas. Também temos Instagram. O link para o grupo e para o Instagram vai estar na descrição do vídeo. Vamos lá! Aqui eu tenho meia cenoura ralada. Um tomate bem picadinho, sem semente. Uma xícara de 200 ml de repolho ralado. 200 gramas de vagem, que já foi cozida. Uma cebola pequena. Dois dentinhos de alho amassados. Salsinha e cebolinha a gosto. Aqui eu tenho um chuchu grande que eu cortei bem picadinho e cozinhei na água e no sal. E tenho dois ovos cozidos. Aqui eu tenho 3 colheres de maionese low carb caseira. Vou deixar o link para fazer a maionese na descrição do vídeo. Meia caixinha de creme de leite. Uma colher de chá de mostarda. Pimenta do reino e sal a gosto. Mistura tudo, esse é o nosso creminho da nossa maionese. Se você não quiser, não precisa usar o creme de leite, pode usar só a maionese mesmo. Então agora eu vou usar todos os ingredientes que eu passei para vocês, vou colocar junto do molho e vou misturar. Se você quiser, ainda pode acrescentar um pouquinho de azeitona que fica muito gostoso. Eu não tinha, não coloquei, mas você pode colocar. Então, essa é a receita de hoje. Se você curtiu, dá um joinha pra mim, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e comenta. Muito obrigado. Aproveite a vida com essa maionese low carb. Um beijão.